Saudações NetoBáticas, seja bem-vindo ao meu canal do YouTube e hoje trago-vos aqui então as modificações que têm estado a acontecer um, durante este, estes, estes, estes últimos dias, depois do lançamento do foguetão uh, ao vivo, em que os players tentaram bloquear o tapá-lo, seguir e aquilo foi ao ar. Um, Subiu na, na atmosfera, depois largou uma peça que caiu, depois abriu portais, andou pelo mapa, nas zonas que nós tínhamos dito que a pegada do dinossauro e no pântano, andou ali para aquelas zonas, abriu mapas, fez uns feixes de luz uh, para Tilton e uh, desapareceu naquilo. Eu pensei que Tilton ia desaparecer do mapa com aquele impacto, mas não, abriu uma brecha no tempo, uh, desapareceu, apareceu portais, etc. Vocês viram, há um montes de vídeos relativos a isso. E o que é certo é que a temporada 5 vai chegar no dia 12 de julho, e agora as coisas vão começar a aquecer no mapa e no Fortnite. Portanto, o que é que acontece neste momento? Estão a desaparecer uh, partes do mapa, digamos assim. E entretanto foi criada esta agência de detetives que foi uma das modificações logo ou imediatamente assim também as skins dos detetives uh, e se vocês tiverem o, a requisita que é uma lupa dá, se aproximar o player dá para aumentar, é muito fixe. Um, e nós temos aqui uma agência que não tem assim grande coisa é só tipo uma espécie de escritório, tem aqui um quadro e tal tem aqui umas cenas para o lado. Um, e basicamente é só isso: aqui, uma impressor e assim, uh, mas não tem assim grande coisa. O facto é que isto aqui está em movimento. Esta é a próxima parte a desaparecer do mapa, pessoal. É a próxima uh, grande brecha. E com isso, se vocês olharem para o céu, a fenda vai estar cada vez maior. Cada vez com um destes portais engolir qualquer coisa, vamos aqui ver só mais uma cena. Portanto, aqui continua a crescer vegetação uh, a tótil, aqui... Uh, montes de vegetação aqui nesta zona onde caiu o meteorito logo no início da, da temporada. E agora aqui em Tomato Town, vocês notam que já houve aqui um portal. O pessoal descobriu aqui um portal, em cima mesmo da cabeça do Tomato. E o Tomato desapareceu. Portanto, desapareceu aqui o símbolo que era... Um, pronto, o símbolo de Tomato Town. Exato, era um tomate e desapareceu. Depois, o que é que nós temos? Uh, aqui nesta zona nós temos o. Aqui é onde caiu, alguém já, já gastou isto, né? Caiu aqui a parte do foguetão, que foi exatamente aqui. E neste lado temos outra coisa também uh, caricata, não digo caricata, digo assim misteriosa, que estes, estes filmes uh, dão pistas. Mas eu não consegui descobrir. Portanto temos Leão Branco, de Orange, o Destruidor Laranja e também temos. Uh, Dream, TV Dreams, portanto sonhos TV eu não sei o que é que se vai passar aqui mas isto tem dado também algumas dicas e o resto não se nota aqui grande coisa, não é? não se nota é assim grande coisa aqui para estes lados mas nós fomos aqui também para esta, para esta zona, aliás vou ver aqui a escotilha a escotilha aqui, aqui neste buraco a escotilha se calhar este símbolo aqui já tem alguma coisa a ver com os portais, uh, mas não sei, ainda não dá para entrar aqui, não é? Ainda não dá para entrar. Não, não. Não, ainda não dá para entrar, ok. Ah, supostamente era aqui. Mas já desapareceu, não é? Pronto, isto já foi. Está ali um lava. Lava! Lava! O modo parquinho agora permite encontrar 100 sem loot destes e <laughs> isso é muito fixe depois temos a mansão a mansão também acho que não sofreu assim, nenhuma modificação um, não sei se o que há modificação aqui nesta zona eu acho que não, está tudo concentrado nesta nesta fenda que está a começar a partir, vocês verem que esta zona aqui primeiro era só assim tipo a racha e agora temos ali tipo outro Outro... Outro... É como vidro. Se nós acalcamos o vidro, um, vai-se partindo cada vez mais é mais diversas zonas. Depois temos aqui também os carritos, vão para uh, Algures. Vão aqui para, para o meteoro? Será para o meteoro ou... Não, eu acho que é para a base dos vilões. Acho que é para a base dos vilões. E pronto. Estão uh, um, a ser criados alguns portais que vão engolir uh, montes de cenas, montes de, de zonas. E possivelmente a próxima zona a ser engolida, se calhar, porque o pessoal vem aqui, os, jeeps, os, os caminhões e está tudo aqui para, para a zona. E suportamente aqui o Derp Burger será o próximo a ter aqui um portal. Eu acho que ainda não tem, não, ainda não tem, mas será, deve, deverá ser o próximo a ter aqui um, um portalzito. Depois com essa cena do tempo, o que é que acontece? Quando o foguete foi lançado, aconteceu uma, uma cena. É que um dos, um dos criadores do, do Fortnite uh, foi uh, teclar qualquer coisa na, no Twitter e escreveu lá uma frase que pertence a um filme de Quando Reeves. E esse filme uh, indica que um viajante no tempo apareceu para o salvar de um trabalho uh, final de, de história. E que os voou uh, a várias viagens do tempo, a vários tempos distantes, em que eles conseguiram fazer o trabalho, mas conseguiram também trazer essas pessoas importantes na história, como o de Kid, o Napoleão, o Gekki uh, trouxeram esse, esse pessoal todo um, para o presente e a coisa ficou caótica. Então, o que é que pode acontecer aqui? E sabendo que o Save do World tem também já um mapa um, de deserto. Eu acho que alguma parte deste mapa vai se transformar num deserto, ou aliás, uma ou várias vão se transformar em desertos e vai ocorrer aqui mudanças drásticas no mapa. Eu acho que o campo, também no final do Mundial, que acontece no dia 15 ou que é, vai deixar de aparecer, se calhar um vai ser engolido por uma brecha do tempo enorme, um portal enorme, não é? Uh, não tem qualquer sentido estar ali num campo de futebol grande sendo uma coisa só do Mundial, mas pronto, uh, não sei se a é pequeno vai deixar aquilo ali. Depois, há montes de sítios do mapa que o pessoal não cai, o pessoal não tem entusiasmo em cair. E esta zona aqui está muito pobre, tem que ir, pronto um descampado maior. Aqui há mais árvores, há esta cena toda. Uh, epá, podem fazer modificações ao máximo. E o que é que acontece, que eu acho que vai acontecer mesmo, é que segundo esse tweet, e segundo os acontecimentos de Fortnite, e segundo o filme, Vamos ter skins de Napoleão, baseadas no Napoleão, etc. etc. São as skins da Battle Pass. Um, e vai acontecer algumas cenas. Ou o mapa muda e tem zonas históricas, como vocês vêem no trailer do, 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 do Perquinho. Oh, tem lá uma cena de Far West. Um, e, e, e assim pá. A Epic Games está a dar dicas e o pessoal gosta muito disto, até porque Fortnite é aquele jogo que nos, uh, nos deixa cheio de mistérios com cada atualização. Portanto, todas as semanas temos cenas novas. Um, e, e basicamente é uma coisa extraordinária uh, isso acontecer, porque prende mesmo o jogador do que é que vai acontecer a seguir, o que, que, que é isto, o que é isto, e o pessoal procura e perde tempo a procurar e a ver vídeos, etc, etc. Um, e temos aqui então um mapa uh, muito bom que vai sofrer certamente modificações, eu não sei no quê. Mas estes portais vão continuar a aparecer até, até o fim de, das, das próximas duas semanas. Vamos a meio da. da do me, meio. Vamos no dia 4, vá. Um, ainda há muitas skins para sair uh, da Season 4. Mas alguma coisa vai acontecer aqui. Eu não sei se haverá portais no tempo que dá para o pessoal ir e vir uh, ou mudar de zone, Tipo um. um um portal, por exemplo, aqui, um, na, ba aqui na base do, dos vilões, uh, pudesse transportar além para, para Dusty, etc., etc., para fugir à zona. Então, perceber, ou se é mesmo, sei lá, não sei, realmente não sei, a gente não sabe. Só sabemos que esta brecha está a aumentar um, e já está aqui mais para este lado também. E não sei, isto. Se... Portanto, se tens a tua opinião formada, deixa aí nos comentários, subscreve o canal e. Netweb He's Off. Vemos na próxima atualização de Fortnite ou, quiçá, aí num jogo online. Sou Netweb. Razem!